Chegou nossa geladeira da Coca-Cola ali, ó, expositor. Agora eu vou tirar o plástico e colocá-la no lugar. Então, gente, ó, acabei de ligar a geladeira, já se passaram 4 horas, tá? Que ela chegou. Ó, ela vai ficar aqui nesse cantinho, a gente vai ter que tirar aquele quadrinho que tá lá atrás, né? Colocar em outro lugar. Ó, ela é bem pequena. É igual o vendedor falou que ia arrumar pra gente, uma geladeira pequena, né? Só pra expor os produtos. É bom que daí a gente vai poder tirar as águas que é da Coca-Cola, colocar pra lá. As bebidas aqui, né? Ó. A gente vai poder organizar melhor. Então ela ficou assim, ó. Olha lá a altura para vocês verem. Ela é bem pequenininha, ela é bem menor. Então ela vai ficar aqui. Vai ser melhor pra gente organizar as coisas, né? E é isso. Depois eu mostro ela cheinha para vocês verem como que ela vai ficar. Ó. Todos os produtos da Coca estão aqui. Ficou top. Bem bonitinho. Aqui, gente, ó, tá pronto os pães de cachorro quente que eu falei pra vocês. São 10 pacotes com 6 pães cada um. Então aqui tem 60 pães, tá bom? Vamos montar um bolo? Vamos prensar um bolo? Eu tenho um bolo para entregar de 3 quilos, recheio de sonho de valsa. Vamos montar ele pra gente decorar amanhã. Bem?
Cansado, então agora ele vai pra geladeira e vai descansar umas 10 horas, umas 12 horas, tá bom? Eu vou confeitar ele só amanhã. Amanhã daí eu dou continuidade no vídeo, tá bom?